Olá pessoal, tudo bem com vocês? Neste vídeo eu vou mostrar como criar um botão de inscreva-se no Canva gratuito. Então, vamos lá começar o tutorial. Aqui nós já estamos na página inicial do Canva e nós vamos clicar neste botão aqui, ó, vídeo ver tudo. Agora nós vamos clicar em vídeo para YouTube, esse aqui. Aí vai abrir a página já com o tamanho certinho para o YouTube, tá? Então, aqui nós estamos na página 1 do nosso vídeo, e o que nós vamos fazer é colocar um fundo. Então, vamos clicar aqui nessa bolinha coloridinha, cor de fundo. Como nós queremos que esse fundo seja removido no editor de vídeo, lá pela função Chroma Key, então, nós vamos colocar um fundo verde. Você pode colocar esse verde aqui, ou então, aqui clicando nesse mais em adicionar nova cor, você pode pegar essa bolinha e arrastar até a extremidade e deixar esse verde, que também fica certinho, tá bom? Bom, então, vamos deixar esse verde e agora nós vamos adicionar os elementos na nossa cena, tá? Na nossa primeira página. Então, vamos aqui desse lado, nessa barra, vamos clicar em elementos, vamos baixar essa barra até a opção molduras. E aqui em molduras eu vou escolher essa aqui, só clicar. E agora vamos diminuir e dar o formato do botão, certo? Acho que assim tá bom. Agora vamos arredondar os cantos. Então, aqui em cima eu vou clicar nesta opção e vou arrastar essa bolinha para o máximo, tá? Até 100. Aí veja que os cantos ficaram arredondados. Pronto, agora eu vou colocar uma borda, então seleciono e venho aqui, ó, nesta opção estilo da borda. Vou colocar esta aqui, a primeira, e vou diminuir a espessura, vou colocar ela mais fininha. Assim tá bom. Pronto, agora o que vamos fazer é, vamos colocar uma imagem branca no fundo desse botão, porque como vocês podem ver, não dá pra gente colocar a cor, né? Pois não tem aqui em cima a opção de colocar cor. Então, a moldura, ela só aceita imagens que serão arrastadas e você joga a imagem aqui dentro dessa moldura, certo? Então, vamos procurar uma imagem de fundo branco. Então, vamos aqui em elementos, na busca de pesquisa, vamos teclar fundo branco. E vamos agora aqui em fotos. Aqui em fotos, como vocês podem ver, tem as opções com esse símbolozinho da coroinha, que é do Canva Pro, do Canva Pago, mas eu vou usar tudo do Canva gratuito, tá, pessoal? Então, eu vou escolher essa aqui. Pronto. Para colocar essa imagem direto lá no fundo do botão, é só você ir arrastando até ela ficar assim, ó, translúcida, né, transparente, e você já vê que ela já preencheu o fundo do botão. Então, aí é só soltar. Pronto. Agora, vamos colocar o texto, tá? Vamos inserir uma caixa de texto. Para fazer isso, podemos usar a tecla de atalho T do teclado, e já aparece uma caixa de texto, e aí podemos escrever o nosso texto. Vou teclar inscrever-se e colocar lá no meio. Ou então, pessoal, você pode vir aqui nesta opção aqui, ó, escrito texto, tá? E escolher uma dessas opções aqui, tá? Ou inserir um título, que aí fica uma letra bem grande, né? Ou então inserir um subtítulo. Aí eu volto aqui, ó, em desfazer, vou deixar desse jeito assim como tá, ok? Então, vamos aumentar. Para aumentar, eu clico nessa bolinha aqui na lateral aqui, clico e arrasto para aumentar, ou então eu venho aqui, ó, em aumentar tamanho da fonte, aqui em cima, e nesse mais, é só ir aumentando, ok? Agora,
vamos centralizar. Para centralizar, é só segurar o objeto e aí você vai arrastando para o meio, e quando aparece essas linhas, uma linha na vertical, a outra na horizontal, é porque está exatamente no centro, tá? No meio da página. Então, vamos fazer isso com o botão também. Então, aqui já apareceu as linhas perpendiculares, então, está no meio certinho, posso soltar. Mas eu vou diminuir um pouco a largura desse botão. Pronto, agora que está tudo centralizado, já está certinho. Então, temos a primeira página pronta, página número 1. Vamos duplicar esta página. Para duplicar, nós vamos aqui embaixo, ó, nessa primeira página 1 aqui, nesse quadradinho verde. Então, porque aqui é a linha do tempo, aqui é a linha do tempo, e conforme vamos adicionando páginas no nosso vídeo, elas vão ficando aqui, ok? Com essa agulhinha você pode arrastar para ver o andamento aí da sua criação, ou teclar aqui nesse player e a agulhinha vai andando, tá? Para adicionar uma nova página, nesse botãozinho aqui roxo com esses pontinhos, só clicar e vir aqui na opção duplicar página. Pronto, agora estamos aqui na página 2 e o que nós vamos fazer é, vamos adicionar uma mãozinha. Então, vamos aqui em elementos e vamos pesquisar por mãozinha. Aí vamos mudar de fotos, nós vamos mudar para elementos gráficos. E eu vou colocar essa mãozinha aqui. Vou baixar e diminuir, reduzir o tamanho. Aí vamos posicionar, vou diminuir mais um pouquinho e vou girar um pouquinho. Para girar é nessa opção aqui, ó. É nesse botãozinho aqui, nessa opção, só você clicar e girar. Pronto. Agora nós vamos colocar uma animação nesse botão branco, tá? Então eu vou selecionar o botão branco e vamos aqui em cima nessa opção animar. Vou clicar, vou descer a barra e vou escolher essa animação, quicar. Ok? Agora a página 2 está pronta, né? Ou melhor, quase pronta, porque falta ainda a gente determinar o tempo, né, de cada cena, mas por enquanto tá ok. Podemos então agora duplicar. Então vamos aqui embaixo, ó, nesse botãozinho, nesses pontinhos, e duplicar página. Pronto, agora estamos na página 3 e o que vamos fazer na página 3 é deletar a mãozinha. Então você pode selecionar e clicar delete, ou então clicar nessa lixeirinha em excluir. Vamos retirar a animação desse botão branco, então seleciona o botão e aqui onde está o nome da animação quicar, você clica e vem aqui embaixo remover animação. É só clicar. Agora nós vamos mudar o texto, vamos colocar inscrito. Bom, agora nós vamos mudar o fundo deste botão, tá? Porque quando a gente clica lá no botãozinho do botão de inscrever-se no YouTube, ele tem um efeito, né, que ele muda de cor, de um vermelho para dourado, um degradê assim, né? Então, você pode procurar aqui no Canva mesmo, por uma imagem que tenha um vermelho com dourado e preto. Então, você vem aqui em cima, na busca, e coloca fundo vermelho, degradê, já tem aqui, e aí já tem algumas opções. Vamos ver aqui em fotos, clica aqui em fotos, e ó, tem essa aqui, você pode usar essa, que é uma opção gratuita, e aí depois você adiciona um efeito, uma luz amarela, né, aqui no meio, para dar um efeito, ok? Ou então, você pode também pegar uma imagem aí da internet, do Google, fazer uma pesquisa e pegar uma imagem gratuita para você usar, ou então criar a sua própria imagem. E foi o que eu fiz.
eu criei a imagem no GIMP. Eu criei a minha imagem no GIMP. Então, eu vou mostrar para vocês como eu fiz isso. Então, pessoal, aqui no GIMP, o que eu fiz para criar a minha imagem foi, venho aqui no arquivo, clico em nova, ele já tem as dimensões certinhas, então eu vou em OK. Agora, eu venho nessa opção aqui, ó, em ferramenta gradiente. Aí, nesse quadradinho colorido, aqui já tem algumas opções pré-definidas já pelo GIMP, né, de degradê, que você pode aproveitar e personalizar. Então, aqui eu usei, foi essa aqui, ó, Golden, tá? Eu selecionei e mudei e adicionei um vermelho aqui para ficar vermelho com dourado, ok? Então, o que eu fiz daqui, a personalizado, para gerar a imagem, é só você clicar aqui no cantinho e arrastar até pro outro lado. Pronto. Feito isso, agora é só aqui em arquivo e exportar como e salvar aí no seu computador, ok? Agora, aqui no Canva, você vai importar essa sua imagem do computador, você vai mandar aqui para o Canva. Então, vem aqui em Upload, aí você é só pegar a sua imagem aí no computador, no seu celular, e arrastar e jogar aqui que ela vem para essa parte aqui, tá? Ela fica nessa seção de Uploads, que é tudo que você importa do seu computador para o Canva, fica aqui. Então, a minha imagem tá aqui, só clicar. E agora, eu vou segurar, arrastar e jogar lá no fundo do botão. Então, vamos fazer isso. Aí, pronto. Agora, a imagem já foi lá pro fundo, é só soltar. Pronto, tá aí. Agora, eu vou mudar a cor da letra, certo? Então, eu clico, seleciono e venho aqui na cor do texto e vou mudar a cor do texto para branco. Agora, pessoal, eu vou adicionar um sininho, tá? Vou colocar aqui no canto um sininho. Então, eu venho aqui na barra de pesquisa e vou colocar sininho. Já tem ali, ó, sininho de notificação. Aí eu vou mudar de fotos, eu mudo para elementos gráficos. Aí vou descer a barra e vou escolher esse sininho aqui, tá, gente? Porque ele só tem um contorno, ele é transparente. Então, o que eu vou fazer é mudar a cor de preto para branco. E agora eu vou reduzir o tamanho, vamos diminuir e posicionar. Pronto, agora, pessoal, vou colocar uma animação nesse texto. Então, com o texto selecionado, eu venho aqui em cima em animar e vou procurar essa aqui, ó, explosão. E agora vamos adicionar os confetes para dar aquele efeito assim daquela explosão de confetes, tá? Aqui em elementos e colocar confete. Aqui em elementos gráficos, clicar em ver tudo e vou escolher essa opção aqui. Vou diminuir um pouco e colocar para trás. Então, venho aqui em posição e aqui nessa opção para trás, tá? Vou jogando para trás de tudo. Pronto, vamos diminuir um pouquinho mais. Posicionar. Aí tá bom? Agora, pessoal, podemos duplicar essa página. Então, vamos aqui embaixo, clicar nesses pontinhos e na opção duplicar página. Pronto, então aqui nós já estamos na página 4. O que vamos fazer é deletar esses confetes, tirar o fundo vermelho degradê e vamos colocar um fundo preto. Então, na busca de elementos, vamos colocar fundo preto. E aqui em elementos gráficos já apareceu esse. E aí, vamos só arrastar
e colocar lá no fundo. Já preencheu o fundo, então é só soltar. Agora vamos tirar essa animação do texto. Aqui em explosão nós vamos clicar e vir aqui na barra de baixo, remover animação. Só clicar, pronto, foi retirada a animação. E agora vamos colocar a mãozinha aqui no sininho. Então, podemos vir aqui na página 2 e copiar essa mãozinha que já está no tamanho certo. Então, a gente seleciona e Ctrl C, e vamos agora aqui na página 4, e vamos dar o Ctrl V. E aí é só arrastar e posicionar. E agora vamos duplicar essa página. Então, clicamos nos pontinhos e duplicamos. Pronto, agora estamos na página 5, e o que vamos fazer nessa página 5 é mudar esse sininho, tá, de contornado para um sininho todo branco. Vamos aqui em elementos gráficos, vamos procurar por sininho novamente, sininho de notificação. E aí eu vou escolher essa opção aqui, esse sininho. Ele está em preto, mas eu vou passar para branco. Vamos diminuir e colocar em cima do outro sininho. Pronto. Agora vamos excluir o sininho que está lá atrás, tá, pessoal? Então, para fazer isso, a gente pode selecionar qualquer objeto aqui. Vamos em posição. E agora mudamos de organizar para camadas. E vamos procurar o sininho contornado. Então, é esse aqui. Então, com ele selecionado, podemos deletar. Pronto. Agora, nós vamos adicionar uma mãozinha de like. Então, vamos aqui nos elementos gráficos de novo e vamos colocar like. E eu vou escolher essa mãozinha aqui, também só com contorno, tá? Então, eu vou posicionar ela aqui, vamos diminuir, e aí vamos mudar essa mãozinha, arrastar e colocar no like, tá? Podemos diminuir um pouco. O like nós vamos colocar para trás, então, com ele selecionado, vamos em posição, em organizar e para trás. Então, pessoal, vamos testar aqui embaixo para ver como ficou. Ali quiser movimentar a agulha, inscrito, sininho, mudou para o sininho, like. Tá, ok. No final, nós vamos ajustar o tempo aqui embaixo, tá, pessoal? De cada página. Então, agora, nós vamos centralizar isso tudo, tá? Então, podemos clicar na página, arrastar e selecionar tudo. Pronto. Agora, vamos segurar, clicar aqui dentro e centralizar. Pronto, ó, apareceu a linha vertical, então tá no meio certinho, tá? Só para ficar assim direitinho, ok? Então, agora tá centralizado. Podemos duplicar essa página. Então, vamos aqui nos pontinhos, aqui embaixo, na linha do tempo, e duplicar página. Pronto. Então, o que vamos fazer na página 6 é, vamos deletar a mãozinha e vamos girar esse like. Então, vamos segurar aqui, fazer um giro, tá? Porque ele tem esse efeito assim. Será que ficou bom? Vamos testar. Tá bom. Agora, essa mãozinha de like fica branca, então nós temos que preencher com branco aqui. Então, vamos aqui em elementos e eu vou procurar uma mãozinha de like branca, tá, pessoal? Pra a gente colocar aí no fundo. Então, vamos aqui procurar uma mãozinha de like branca. Bom, não tem, eu vou escolher essa aqui e vou mudar a cor para branca. Pronto. E agora eu vou preencher, colocar ela atrás desse like, tá? Vou colocar do tamanho certinho.
Não precisa ficar exatamente igual, tá, pessoal? Porque é só para dar um efeito. Aí, vamos girar. Aí, com calma, você coloca. Aí, com calma, você faz direitinho. Agora, vamos mandar para trás. Então, vamos aqui em posição e para trás. Pronto. Podemos girar mais um pouquinho. E agora, vamos colocar os confetes aqui nesse like, tá? Porque tem esse efeito. Então, vamos voltar aqui na página 3, copiar esse confete, Ctrl C, e vamos na nossa página 6, dar um Ctrl V. Aí o confete tá aqui, a gente seleciona e coloca aqui, vamos mandar para trás da mãozinha, tá? Mas eu vou diminuir primeiro. Vamos posicionar. E agora aqui para trás. Para trás e para trás, para trás, para trás de tudo. Agora podemos girar também um pouquinho esse confete. Pronto. Bom, então a página 6 é essa. E vamos para a última página, tá, pessoal? Vamos duplicar essa página 6. Duplicar a página 6, agora estamos aqui na página 7, tá? Que é a nossa última página. Então, o que vamos fazer aqui é, podemos deletar o confete, vamos clicar no confete e deletar. E aí, podemos selecionar, essas duas mãozinhas aqui. Então, você vem assim, seleciona as duas e gira para a posição retinha, tá? Para a posição normal. Pronto. Agora, vamos colocar o tempo de cada página. Como vocês podem ver aqui embaixo, cada página já está determinada, né, em 5 segundos. As que tem alguma animação, você percebe que aumenta um pouquinho o tempo, tá? Mas cada página já é pré-determinada no Canva com tempo de 5 segundos. Então, para diminuir, a gente seleciona, clica aqui do ladinho e só arrastar. Então, a página 1 vai ficar com 0,7, só que a gente vai... Depois isso pode mudar, tá, pessoal? Nós vamos testar depois e vamos ajustando. Então, eu vou colocar bem pouquinho. Vou colocar 0,7. A primeira, 0,8. A página 2, vamos colocar 0,5. A página 3, 1,2. Página 4, 0,9. A página 5, 0,3. A página 6, 1,5 e a página 7, 1,2, tá? Mas isso a gente vai ajustar ainda, tá, pessoal? Vamos testar agora aqui nesse player para uma tela maior, para ver como é que ficou. Tá legal. Vamos aumentar o tempo aqui dessa página. Aqui, pessoal, nesse botão branco, nós vamos aqui em animação e vamos colocar entrando, tá? Vamos tirar esse ambos e vamos mudar para essa opção, entrando. Bom, pessoal, vamos colocar aqui na página 4, nós vamos mudar esse sininho, tá? E vamos colocar o sininho branco. Então, eu venho aqui, vou dar o Ctrl C e venho aqui nesta página, são os ajustes, tá, pessoal? Sempre a gente faz isso, no final a gente vai ajustando.
Então, eu venho aqui na posição, tá? Quando tiver difícil para selecionar, você faz isso. Vem aqui na posição, vem em camadas, e aí seleciona por aqui, ó, que fica mais fácil. Pronto, agora o sininho está selecionado, vamos deletar e dar o Ctrl V. Aí vamos posicionar o sininho aqui. Pronto. Vamos ver como ficou? Aqui a gente pode aumentar o tempo um pouquinho e aumentar o confete. Vamos lá testar novamente. Bom, tá ok. Agora falta a gente colocar o efeito sonoro. Para colocar o efeito sonoro, eu importei os efeitos que eu baixei no meu computador, eu mandei aqui para o Canva, tá? Então a gente vem aqui, ó, em Uploads, e nessa parte aqui, ó, áudios, e eu peguei esse efeito aqui, ó, mouse click, que é o barulhinho do mouse, e o sininho, tá? O Bicycle Bell. Então eu peguei, eu vou deixar aí na descrição os sites, tá? Que eu peguei esses dois efeitos sonoros gratuitos, tá, pessoal? Um foi no site da Adobe e o outro foi no Pixabay. Eu deixo aí o nome direitinho na descrição. Então, para adicionar o efeito, você vai com essa agulha marcar direitinho onde você quer. Então, aqui, ó, é nessa página, tá? É aqui que eu quero que faça o barulhinho do clique. Então, é só marcar aqui com a agulha e clicar, que já vai direto, ó, o efeito sonoro já foi. Então, agora a gente vai ajustar, vamos diminuir, porque não precisa ficar tão grande assim. Agora, um detalhe, pessoal, aqui vocês podem ver, nessa frequência aqui da onda sonora, esse primeiro clique aqui, ó, ele é bem fraquinho. Mas depois vem dar outro clique aqui, que você percebe que as ondas ficam mais fortes, que é um clique mais alto. Então, eu vou deixar nesse clique aqui, ok? Então, eu vou arrastar, eu vou diminuir, vou deixar nesse clique aqui que ele é mais alto. Pronto. Agora é só pegar, clicar e mandar aqui para a página. E vamos ver o volume. Para aumentar o volume, diminuir, você clica e vai com o botão direito do pad do notebook ou do mouse, e aí vem aqui em volume. Tá? Aqui eu vou aumentar um pouquinho, porque o clique é meio baixo. Então, vou deixar assim. Tá? Então, aqui vai ficar um clique. Agora eu vou duplicar esse efeito, porque eu vou colocar, tem outro clique aqui, tá? É aqui, ó, na página 5. Então, eu clico, e novamente com o botão direito do mouse, eu vou aqui, ó, em duplicar faixa de áudio. Pronto, duplicou, então eu vou arrastar. Olha o sininho, é aqui. E vamos testar como é que ficou. Bom, o clique tá ok. Agora vamos adicionar o sininho. Então, vou colocar a agulha na página onde o dedinho toca o sininho. Então, é essa aqui, tá? É a página 4. Então, é só clicar no sininho e a faixa de áudio do efeito já veio para cá. Então, vamos diminuir. Pronto, a gente diminuiu. E vamos diminuir o volume. Clica com o botão direito e vão abrir essa janelinha, vem aqui em volume. E vamos diminuir bastante, porque o sininho é muito alto. Então, agora, pessoal, vamos ver como ficou. Agora, pessoal, fica os retoques finais, né? Você vai ajustando para poder sincronizar direitinho o efeito do confete, tá? E do efeito sonoro com a mãozinha. Aí, com calma, você vai ajustando cada página no tempo certo, tá? Para coincidir e ficar bem sincronizado. Então, vamos lá testar de novo. Pronto. Aí, tá tudo sincronizado, tá direitinho. Agora, para baixar, para salvar, é só vir aqui em compartilhar. Aí vem, clica aqui, ó, em baixar. Aí já tá no formato de vídeo MP4.
é só clicar na barra roxa em baixar. E agora você salva, eu vou dar o nome para o arquivo, botão de inscrever-se, tutorial. Tá salvo aí no seu computador, você já pode usar no seu editor de vídeo, tá? Então, vamos ver se funcionou. Eu vou testar, então, aqui no editor de vídeo do Shotcut. Ok, pessoal? Vou testar o botão aqui no Shotcut, você pode testar aí no CapCut, pois o processo é bem parecido, tá? Eu tô mais acostumada com o Shotcut, por isso que eu vou testar aqui com ele, porque vai ficar mais rápido. Então, peguei aqui um vídeo meu, gravado, vou mandar para a lista de reprodução, vou jogar aqui na linha de tempo, vou adicionar uma nova faixa de vídeo, então, de inscrever-se, tutorial. Vou colocar aqui na lista de reprodução, então vou colocar aqui já no final do vídeo, segurar e arrastar e colocar aqui no finalzinho. Pronto. Agora nós vamos ter que remover esse fundo verde, né? Então, com ele selecionado, venho aqui em filtros, adicionar um filtro, vídeo, e vou procurar a opção Chroma Key avançado. Aqui com esse conta-gotas, é só eu clicar e clicar aqui no fundo verde. Já sumiu o fundo verde, agora eu vou diminuir um pouco o tamanho desse botão e posicionar. Então, eu vou colocar um novo filtro, vou adicionar aqui um filtro novo e venho em tamanho, posição e girar. Agora eu vou diminuir aqui, só clicar e arrastar. E agora vamos ver como ficou. Então é isso, se você gostou, se inscreva, deixa seu like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Se você gostou da ideia, se gostou do tutorial, se inscreva, deixa seu like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!